rapaziada do YouTube, beleza? Pescador Fubuia seguindo em mais uma aventura aí, viu? Olha aqui a galera que tá hoje aqui, ó. Vitor Fubuia. E aí, galerinha? Miro Fubuia. E o Michel Fubuia. Vamos lá, galera. Olha a paisagem aí, ó. Meu Deus do céu, olha galera, o tempo tá mudando aqui. Será que vai sair pescaria ou não vai? Eita porra, é Fubuia ou não é? Aqui é Fubuia, patão, pesca embaixo de chuva de todo jeito. Olha o temporal que vai cair. Olha pra aí, velho. Ei, galerinha, vamos pescar, né? Rapaz, o cara trabalha a semana todinha. Aí marca a pescaria um mês antes. Pegar uma chuva dessa. Rapaz, só vou pra casa agora quando tiver peixe. Eu também. E tu, Biro? Gosto de me molhar. Rapaz! E assim mesmo, quando vai estar rafando, se molha? Ali no barco. Rapaz, esse pescador Fubuia é foda mesmo, olha pra aqui. Menino! Mas também Faz. Eu quero ver quem não pegar vai pra casa de pé. Que peixe é esse aí, pescador? Como é o nome desse peixe? Tinga! Tinga? Esse peixe não pinga, vale nada. Rapaz. Pinga? É pinga, é? Pinga, pô. Tinga. Se fosse pinga, eu queria uma dose agora. Não vale não, esse peixe aqui não vale não. Ô, Biro, se fosse uma pinga. Eita, valia muito, viu? Olha, o cava quando é bom, pega peixe assim, ó. Olha! Miserável. Foi eu que peguei esse baiacu, esse desgraça. Vai, olha. Ei, rapaz, esse daqui tá pequeno, tem que soltar. Solta aí. Era grande, rapaz. O meu levou o anzol com chumbada a porra toda, velho. Tu vai ser de pescador? Rapaz. Já sei que tem nem que vai pra casa de pé. O tempo aqui já deu uma mudada, galera. O sol já saiu de novo, melhorou. E agora é só na pescaria. Agora ali é profissional, ó. Se liga aí, hum? O cara é profissional. A gente veio pescar com ele aí, Daniel. Ali, ó. É pro YouTube, viu? É, pescador Fubuia ali, ó. Olha pra aí, velho. É, rapaz. Ai, puxa um peixe aí pro pessoal ver que não é conversa, que não é montagem. É, porque eu disse que ia filmar, os peixes correm logo. É, mas ó, galera, esse aqui chama... Essa é Lagoa Manguaba, né, Danessa? Manguaba. É Mundaú aqui ainda? Manguaba, rapaz, isso aqui? Isso aqui é Lagoa Manguaba, Mundaú é lá na frente, junta as duas. Vou dar pau agora no pescador aqui, profissional. Olha. Agora pode jogar aí na frente. Agora o sistema ficou bruto, patrão. Olha, três. Aqui, olha pra ali, galera. Olha, se liga aí, ó. Aí, o bicho é bom de pesca mesmo, hum? Aí galera, quem quiser pescar carapeba, agora tem que vir preparado. Olha aí, agora tem que vir preparado. O miserável falou, quero ver agora se não vem. Aí ó, agora tem que vir preparado, patrão. Uma varinha pequena, famosa varinha de piaba. Joga um engoldozinho, pega muito aqui no sururu. Aqui é bom, a pesca é boa. Eu tava pescando de molinete, mas o meu molinete perdi minha isca, perdi foi tudo. É na artificial. Mais durinho, ela rouba menos. Thank you.
Aê, pescador! Rapaz! Olha pra aí! Peixe é esse? Carapeba? É vermelho, é o nome do peixe. Quem tá pescando na lagoa aqui? Não peixe ainda não, amigo. Aí, rapaz! Pescaria aqui é garantida. Demorou pra pegar, mas pegou o maiorzinho, viu? Olha! Rapaz, é cagado demais aí, viu? E aí? O que é que tá achando da pescaria aqui? A pescaria é boa, vamos lá. Nunca tinha vindo aqui não, hein? Caraca! Mostra ele direitinho, vira aí, bota ele pra dentro. Olha o jeitezinho aí, se liga aí, ó. E agora, cadê o alicate? O alicate? O alicate tá no carro, né? Pode colocar, bota aí o vídeo, depois a gente volta aí, beleza. É, galera, a pescaria tá boa, mas tá mudando de novo o tempo. Olha os caras no barco ali, ó. Ali é bom, ó. Aí pega um barco desse, tem umas tarrafiadas ali, ó. Só alegria. Ô, quer quanto aí pra levar a gente lá no meio?